Gente, bom dia a todos. Perdão incomodar a viagem, tá, pessoal? Vou ser rapidinho. Eu trazendo em mãos hoje um produto, um higienizador. Próxima estação, Night Station, verde. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Esse é um produto higienizador, desengordurante, removedor de sujeiras e manchas impregnadas de qualquer tipo de roupa, tecido e também lugar. Olha só que bacana, tá, pessoal? Trouxe aqui comigo uma camisa. Eu vou manchar essa camisa com iodo. Pra quem conhece o iodo, aquele antisséptico usado em cirurgia, sabe que ele tem um alto teor de penetração na pele. Pessoal, do tecido, ele é uma mancha difícil de lidar. Automaticamente eu teria que fazer essa camiseta de pano de chão. Eu não vou precisar mais, tá, gente? Eu vou estar resgatando ela. Querendo pegar o frasquinho na mão, conferir se é iodo mesmo, pode estar chamando, olhar, não paga nada. Mas, vendedor, a sua camiseta, ela é mágica. Não tem problema, eu faço na sua também. Se danificar, eu pago o valor dela em dobro. Pessoal, o meu produto, já diluído na água, eu vou estar aplicando diretamente na área da mancha, diretamente na área da gordura, aonde eu quero fazer higienização, gordura com facilidade. Também serve para limpar tênis, tá, gente? Não contém cloro, não contém cândido. Não vai manchar, não vai desbotar nenhum tipo de tecido. E o melhor de tudo, não causa irritação nem alergia à sua pele. Pessoal, tempo da explicação, toda aquela mancha, toda aquela tintura já se desprendeu por completo. E aquela camisa que eu teria que fazer de pano de chão, eu vou estar reutilizando ela novamente, sem que nada tivesse acontecido. Pessoal, cada sachê desse rende meio litro de diluído em água. Era 10. Devido à mega operação dos guardas, muita gente não conhece o produto. Quem chamar com 5 reais, ela vai estar levando o seu, tá, pessoal? 5 reais apenas. Ao mais aqui eu já vou deixando. Ao mais aqui eu vou deixando. Aceito o Pix, passo cartão. Troco 10, troco 20, tá, gente? Mais alguém? Não desce aí também, chefe. Tá, mais outra aqui também. 5 reais apenas, tá, pessoal? V2. Cada sachê desse, coloca ele meio litro de água no borrifador que ele fica pra gente. Eu passo a passo do WhatsApp. Muito obrigado, viu? Mais alguém, gente? Aceito o Pix, tá, gente? Passo cartão. Troco 50. 5 reais apenas, mais alguém? Próxima estação. Vou aguardando para passar no feriado. Chapão Liberdade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Próxima estação, Nut Station, certo. Acesso à linha 3, lembrando. Access to library, right. Desembarque pelo lado esquerdo. Access on the left side. Pra cá, porque os gatos têm medo de molhar na roda e perder, mano. É gatinho, senhor. A boa, a marca, pra ligar. Esse processo aqui tá ligado na boca. Por isso, tá bom?
Aí chega lá, tinha que chegar gritando pro Marcelo não entrar. Ele vai no modo desbaratinho, ele é alto, ele é abaixo, claro. Abaixo de cabeça, cara, não. A gente tá lá no vagão já. Evite a aglomeração próximo às portas do trem. Obrigado. Usar na porta. Deixa eu ver só. Tá Mantenha a pulsa.